O tema do Estúdio News de hoje é sobre a mobilidade urbana. Para falar sobre esse assunto, eu converso com Marcel Martim, coordenador do portfólio de transportes no ICS e coordenador executivo da Plataforma Nacional de Mobilidade Elétrica. Marcel, muito obrigado pela presença. Seja muito bem-vindo ao Estúdio News. Obrigado, Gustavo. Olá a todos e todas. Um prazer estar aqui com você. Marcel, para começar esse nosso bate-papo, eu queria justamente explicar o que é a mobilidade urbana, de maneira rápida, claro, e se existe ou deveria existir nas principais cidades plano de diretriz para melhorar o deslocamento. Perfeito, Gustavo. Bom, mobilidade urbana, do que a gente está falando? Quando a gente fala de mobilidade urbana, tem um recorte inicial que é o que acontece dentro da cidade. Aí já tem uma armadilha, né? Porque a cidade, a gente sabe, grandes cidades são mais do que um município. Às vezes eles interagem aí com municípios do entorno, as regiões metropolitanas. Mas vamos entender mobilidade urbana como os deslocamentos que acontecem nesse território, tanto de pessoas quanto de carga. E aí esse deslocamento pode se dar tanto através do transporte individual quanto do coletivo e do transporte ativo ou o que usa a motorização. Então, o que a gente chama de transporte ativo é a mobilidade a pé ou bicicleta, e aí são os demais transportes, os públicos, metrô, trem, ônibus, e os individuais, que é carro e moto. Então, isso compõe o arcabouço da mobilidade urbana de passageiros. Além disso, a gente tem as entregas, que é a logística urbana, que aí é o que faz a cidade girar e que também está dentro desse âmbito. Os documentos e a legislação que tratam da mobilidade urbana, inicialmente, são o plano de mobilidade urbana, que uma grande parte das cidades tem. Cidades grandes são obrigadas a ter esse plano de mobilidade. E, além disso, a gente sabe que, é importante falar isso agora nesse momento de eleições, os planos de governo e os planos de meta dos governos, assim como os orçamentos dos governos, eles contemplam a mobilidade. Então, eu diria que as três grandes ferramentas que a gente tem para olhar a mobilidade através da política pública são o plano de mobilidade urbana, o plano de metas e o planejamento orçamentário do município, que tem que destinar os recursos para essas áreas específicas, aí cada município com as suas especificidades. Dito isso, Marcel, quais são os objetivos, então, da Plataforma Nacional de Mobilidade Elétrica? Perfeito, Gustavo. A plataforma, ela vem para ajudar num processo que já é nascente no Brasil. A gente sabe que tem uma série de instituições que estão trabalhando com mobilidade elétrica e esse projeto ele surge através da parceria do IX, do Instituto Clima e Sociedade, com a GIZ, para facilitar esse diálogo entre os atores que já fazem essa discussão. E aí, quando eu falo atores, são, de fato, os diversos atores que trabalham com esse tema. Tanto governos, tanto subnacionais quanto federais, indústria, academia e sociedade civil. Então, a gente gosta de falar que a plataforma é um locus, é um lugar de discussão para promover a agenda de mobilidade elétrica, entendendo que essa agenda ela se dá não só na mobilidade de carros, que talvez seja que as pessoas estejam mais familiarizadas, mas que, na verdade, no Brasil, que a gente tem aí até de mais avançado, já é a mobilidade elétrica relacionada ao transporte público, e aí eu falo da eletrificação dos ônibus. Ainda nessa área sobre a mobilidade elétrica aqui no país, mas olhando também de uma maneira global, por que a gente tem um custo tão caro na mobilidade elétrica? E quando esse custo vai baixar e a gente tem que cobrar isso de quem? Justamente das empresas privadas, né? Os governos têm que incentivar, como alguns governos, principalmente na Europa, têm feito um incentivo ao carro elétrico e não ao carro a gasolina? Perfeito, Gustavo. Eu acho excelente a pergunta. Eu acho que o que fica claro é, aqui, hoje em dia, a mobilidade elétrica ainda é muito cara porque grande parte dela é importada. E quando a gente fala de importação, a gente tem as questões de variação cambial e impostos que incidem e que faz parte do jogo. Então, ela ainda é um custo muito caro. O que precisa acontecer? A gente precisa desenvolver isso no país. Assim como o Brasil já liderou vários processos no avanço de tecnologias relacionadas à mobilidade, como, por exemplo, a questão do biocombustíveis no passado recente, a gente precisa tomar o protagonismo novamente disso e favorecer a indústria nacional, e não só favorecer, mas cobrar para que a indústria nacional avance nessa temática. O exemplo colocado por você, eu acho que é perfeito, porque ele conecta duas grandes agendas. A Europa, principalmente a gente olha ali a Alemanha, a França, eles têm colocado metas muito claras de descarbonização, e aí para desmistificar o palavrão, basicamente descarbonização é
tirar os motores a combustão, que usam petróleo, diesel, gasolina, e colocar motores elétricos, que são os motores que não vão emitir poluentes locais, que afetam a qualidade do ar, e gases que afetam as mudanças climáticas. Os governos europeus entenderam que uma grande forma de mitigar os impactos de mudança climática e melhorar a qualidade do ar e desenvolver a indústria do futuro seria investir exatamente numa indústria de mobilidade elétrica. O que, que não está acontecendo aqui? Essa discussão aqui ainda é muito rudimentar. É necessário um posicionamento dos governos sobre isso. E aí, tanto o governo federal quanto os governos subnacionais têm cada qual seu papel. Mas também é importante criar linhas de financiamento específicas e condições específicas para que essa indústria saia de uma lógica de motor a combustão, que é essa que a gente vive há séculos, e migre, porque é o futuro da tecnologia. Importante dizer que isso não só direciona o mercado para uma tecnologia futura, para um mercado futuro, então o Brasil tem aí a oportunidade de se manter como um exportador de veículo e cada vez mais gerar emprego e qualificados, mas também essa eletrificação dos transportes, ela favorece nos grandes centros, como a gente falou antes, que é a mobilidade urbana, a gente favorece tanto a qualidade do ar quanto a mitigação dos efeitos de mudanças climáticas. Marcel, olhando agora para a população, por um bom tempo, parcela da população foi deixada de lado quanto à relação da mobilidade, em específico as pessoas que podiam ter algum tipo de deficiência física e também das classes mais baixas. A gente tem avançado para justamente dar mobilidade a essas pessoas, a participarem da mobilidade urbana, ou a gente está muito aquém ainda? Olha, Gustavo, infelizmente a gente está aquém. Agora, eu acho que a gente está num momento interessante. Sem dúvida, a população que mais usa o transporte público, e aí a gente precisa deixar claro, a gente precisa defender o transporte público, porque sem dúvida ele vai ser o mais sustentável, é o que consegue transportar mais pessoas e é o que dá o acesso comum a todos. Então a gente precisa qualificá-lo para que toda a população consiga acessar esse transporte a um preço que seja compatível com a renda das pessoas, então a gente não pode ter sucessivos aumentos de tarifa sem que haja a devida correção de salários. E esses governos que assumem agora as prefeituras, acho que esse momento é muito propício para isso, é muito importante que a gente saia de uma agenda propositiva e vá para uma agenda de implementação. O que, que eu quero dizer com isso? O arcabouço técnico, teórico de mobilidade está dado. Todos os municípios, com certeza, têm nas suas gavetas os seus planos de expansão de corredores de ônibus, os seus planos de expansão de metrô, de trem, implementação de VLT, ciclovia, programas de calçada. Eu arriscaria dizer que quase todos têm alguma agenda já desenvolvida dentro dos seus corpos técnicos relacionadas a essa mobilidade, que é a mobilidade sustentável, que é não privilegiar o veículo privado e sim o transporte que todos podem acessar. A questão agora é implementação. Os prefeitos que assumirem as gestões a partir de 2021 têm um desafio enorme em suas mãos, que é avançar com a implementação da mobilidade nos municípios, para exatamente poder favorecer a população que mais faz uso dela. A gente precisa sair de uma estaca, de um ponto de projetos e planos e avançar para a implementação. Isso é essencial. A rede de metrô, por exemplo, de São Paulo, projetada, é infinitamente maior do que a rede implementada, assim como a rede de BRTs do Rio ainda tem muito a crescer do que a rede existente, e isso se multiplica por Belo Horizonte, Recife, Fortaleza, N cidades que têm aí problemas sérios de mobilidade urbana e que podem melhorar. Depende muito desses novos prefeitos assumirem essa agenda e avançarem com essa implementação. Marcel, ainda falando sobre a questão da mobilidade urbana relacionada aos trens, ônibus, metrôs, a gente está vivendo uma pandemia e, claro, tem colocado em risco muitas pessoas que justamente se espremem em ônibus e trens. Olhando essa situação e vislumbrando um futuro, a gente precisa melhorar, como você mencionou, na rede, uma rede maior de linhas de metrô, de linhas de ônibus. Mas também a gente tem que ter soluções mais criativas. Há um tempo se falava em mudar os turnos das profissões, ou seja, não ter aquela coisa mais de 6 horas, 7 horas, seu rush. E também como que o teletrabalho, ou seja, o fim, talvez, de alguns escritórios pode ajudar na mobilidade urbana da cidade? Perfeito, Gustavo. Com certeza,
Quando a gente fala de mobilidade urbana, muitas vezes a gente está falando mais só do que o transporte. Então, é interessante também entender o conceito de mobilidade urbana como o deslocamento das pessoas. Hoje em dia, com a questão da pandemia, muitos deslocamentos se zeraram. Então, isso, digamos que é o transporte mais eficiente, porque ele não existe. Entretanto, nem todos têm o privilégio de poder não se deslocar no meio da pandemia. Então, é importante frisar que precisamos qualificar o transporte coletivo para que essa população que não pode ter o privilégio de trabalhar de casa pelo teletrabalho tenha condições adequadas. O que eu quero dizer com isso? É manter uma oferta de trens e metrôs adequada e não reduzi-la, manter a oferta desses ônibus para que haja menos lotação durante a operação. Isso é uma coisa. A outra coisa que você coloca, que é muito importante, é a pandemia, ela traz uma possibilidade de outras lógicas de trabalho e que empresas têm que ousar um pouco nesse sentido. Então, reduzir cargas horárias, balancear com teletrabalho e outra coisa que pode acontecer, mas isso é um processo, muitas vezes, aí na literatura de urbanismo, é um processo um pouco mais longo, como as pessoas deixam de ir tanto para aquele deslocamento da sua casa para as áreas de emprego, que via de regra estão nas regiões centrais das cidades, a região da residência ela pode começar a se desenvolver como centros, pequenos centros da cidade. Então, centros de desenvolvimento locais. Se a gente consegue atrelar essas coisas, fazer desenvolvimento local, então os bairros começaram a ter um pouco mais de infraestrutura, de serviços, de empregos e aliado a teletrabalho, a gente talvez consiga também equalizar um pouco essa demanda cada vez maior pela necessidade de aumentar a disponibilidade de transporte. Agora, isso vai depender com certeza de uma visão de tanto governos, porque governos são grandes empregadores nos municípios, quanto o setor privado, de olhar e falar, olha, eu consigo flexibilizar horários, fazer teletrabalho e trabalhar de uma forma mais sofisticada do que o que a gente está tradicionalmente acostumado, das 8 às 17, das 8 às 16, enfim, o horário tradicional de trabalho. Marcel, você no começo da nossa conversa falou sobre a mobilidade ativa. Eu queria pegar esse gancho dessa última fala sua, de iniciativas que podem ajudar a trazer o mercado de trabalho para outras regiões próximas justamente da moradia das pessoas. Como a gente pode incentivar mais essa mobilidade ativa e a famosa micromobilidade, ou seja, as pessoas usarem o transporte público, mas também em algum trecho usar a bicicleta, usar o patinete, que também entrou em onda, apesar de ainda patinar, com o perdão do trocadilho? Não, com certeza. Existe uma coisa que a gente fala em mobilidade que é a primeira e a última perna da viagem. Então, dificilmente, a não ser quem tem uma condição financeira melhor, mora numa área do centro expandido da cidade e consegue, com uma condução, fazer seu trajeto completo. Ou seja, eu saio da minha casa, pego um metrô, desço de uma estação e chego no meu trabalho. Ou pego um ônibus e chego no meu trabalho. Você, inevitavelmente, vai ter que andar em algum desse trajeto. Então, isso é a condição básica da mobilidade. Em algum momento, você é pedestre. Então, é muito importante que se respeite o pedestre, que se enxergue o pedestre como mais um componente de um sistema de mobilidade urbana. E aí, para isso, existem medidas que devem avançar. Uma é campanhas de conscientização. Isso, sem dúvida, é algo necessário de educação. Ensinar as pessoas que andar a pé é um meio de se deslocar. A outra questão é a infraestrutura. A gente olha as condições das calçadas nas cidades, elas são, em geral, para dizer aqui, elas são muito, muito aquém do que deveriam ser. A gente sabe que muitas vezes tem desníveis, postes, árvores no meio da calçada. É óbvio, ninguém aqui está falando para tirar a árvore, muito pelo contrário, mas a gente precisa criar uma condição de calçada que as pessoas consigam trafegar por ali. E aliado a isso, também ciclovias para quem anda de bicicleta, patinete ou qualquer outra tecnologia que surja, tenha a condição de se deslocar. Por quê? Hoje em dia, grande parte da cidade não é coberta por uma rede cicloviária. Então, as pessoas acabam se colocando em risco usando o leito que é destinado ao carro para andar de bicicleta. Por quê? Porque não há o espaço adequado. E por quê? Porque há muito espaço dedicado ao carro. Então, a gente precisa equalizar o espaço que é dedicado ao carro. Veja, se você pode estacionar numa via pública e a outra via é usada para tráfego, você não tem espaço para ciclovia nem para calçada. Se você tira, eventualmente, um estacionamento em via pública, que, afinal de contas, é uma via
pública, você cria espaço para calçada e pedestre. Então, é uma conjunção de elementos que tem que ser criada para favorecer a mobilidade a pé e a mobilidade ativa, que é a mobilidade a pé e por bicicleta e qualquer tecnologia que surja e que é sempre muito bem-vinda. Marcel, obrigado pela participação aqui conosco no Estúdio News e até uma próxima. Obrigado você, Gustavo. Um prazer. Estou à disposição. Muito obrigado a todos, todas. Agora eu converso com Rafael Papa, fundador da Semesh, plataforma online, referência na compra e venda do universo da bike. Seja muito bem-vindo ao Estúdio News, Rafa. Olá, pessoal. Tudo bem? Muito obrigado pelo convite. É um prazer participar aí do programa com vocês. E estamos aqui para falar um pouquinho mais aí do universo da bike, da mobilidade, de tudo aí relacionado ao esporte, que é uma das paixões aí nossas. Rafael, para começar, eu quero abrir o programa falando justamente sobre o comércio das bikes. No pico da pandemia, a gente teve quase que dobrou o número das vendas de bike, até surpreendeu muitos lojistas. Como você avalia esse dado e como aproveitar esse momento para justamente fazer com que as pessoas usem mais a bicicleta ao invés do veículo motorizado individual? Acho que foi um momento bem interessante. Então, quando a pandemia começou, e aí a gente estava rodando legal, março foi muito impactante, porque acho que quando fecharam seus lugares e a pandemia apareceu, as pessoas ficaram com muito medo. Então, a partir do dia 14, 15 de março até o final do mês, foi super baixo, né? Então, a procura baixou bastante, as pessoas não queriam comprar, gerou um certo medo. E aí, quando a gente entrou em abril, acho que as pessoas entenderam que era um período que elas iam ter que ficar em casa, mas que grande parte delas não iam perder o dinheiro. E aí, o que aconteceu foi esse aumento do consumo. Então, aí, a informação pela bicicleta, as pessoas quiseram saber preços, valores e etc. E o mercado não estava pronto para isso. Então, como a pandemia impactou muito a produção lá fora antes da gente, e uma grande porcentagem das bikes hoje são importadas, pelo menos o quadro delas, os componentes, as bikes novas passaram a acabar. E aí você ia na loja, ele não tinha bike nova. E aí isso, inclusive, impulsionou o mercado da bike usada. Então, a gente na plataforma, se eu quiser comparar, vai março com o mês passado, por exemplo, outubro, a gente aumentou 670% o número de itens vendidos por mês. Então, assim, é uma coisa. Foi um grande aumento, porque as pessoas passaram a se interessar mais pela bike. E aí, chegando nesse momento agora, né, onde as empresas começaram a reabrir, indo menos pessoas, mais segurança, ou você não quer pegar um transporte público, não quer usar o carro, muitas pessoas passaram a procurar a bike como um meio de locomoção, né? Então, ou para ir trabalhar, para ir até a padaria, para ir até algum outro lugar, além do exercício do que vinha sendo antes. Então, bike elétrica aumentou bastante a procura. Então, tem coisas muito legais aí que estão acontecendo por causa disso. Rafael, eu queria falar sobre um termo que tem crescido bastante, que é a mobilidade urbana sustentável. Essa seria a solução do problema para melhorar a qualidade de vida de brasileiros que vivem principalmente em grandes metrópoles, como é São Paulo, Rio de Janeiro? Eu acho que esse é um dos caminhos. Quando você passa a usar a mobilidade urbana a seu favor, então, por exemplo, quando você deixa o carro em casa e vai trabalhar de bicicleta ou de algum meio onde você está mais em contato com tanto a natureza, as pessoas, quando você está menos estressado do que dentro de um carro fechado. Então, a mobilidade urbana, quando bem feita, quando com incentivos governamentais, né, quando prefeitura, quando você tem ciclofaixa, quando você tem espaço, elas trazem um benefício muito grande. Porque até do trabalhador, de já se exercitar para ir trabalhar, então isso é saúde, isso é qualidade de vida. E aí, acho que uma coisa legal da mobilidade urbana é que a gente está começando a ter acesso à bike elétrica, que era uma coisa que ainda é cara no Brasil, mas está cada vez mais barateando. E a bicicleta elétrica te permite fugir da história, o relevo que a gente tem em São Paulo, né? Ou São Paulo, ou outros lugares que a gente sabe também que tem. Mas se acaba fugindo um pouco da história do não dá para eu ir trabalhar porque eu vou chegar suado, ou não dá para eu ir trabalhar porque eu não aguento chegar pedalando. Então, agora com a bike elétrica, ela passou a ser um segundo incentivo para quem já gostava, para quem já procurava formas alternativas. Rafael,
pelo que eu entendo, e imagino que você também, a barreira sobre a mente das pessoas de andar da bike já diminuiu, ou seja, as pessoas estão dispostas, mas ainda esbarra nessa questão da infraestrutura da cidade, ou seja, ciclofaixa com segurança, não ter o risco de você ser roubado, levarem a sua bicicleta. Você falou sobre bicicletas elétricas, é um gasto alto para se ter uma. Você acredita que ainda então tem que mudar a chavinha, talvez, das cidades e não mais da cabeça das pessoas? Eu acho que é um conjunto. Eu acho que a bicicleta as pessoas já mudaram a sua cabeça em relação ao andar de bicicleta. Então já é super fácil. Digamos assim, você ir até a padaria de bicicleta, as pessoas já não têm mais esse medo ou diminuíram muito esse medo. Para ir trabalhar, aparecem outros dificultadores nesse processo, que é a história do não tem onde tomar banho, eu vou chegar suado. Então, tem outras coisas que eu acho que também influenciam. E uma grande delas é o medo de ser roubado no caminho ou de ser atropelado ou qualquer coisa assim. Então, a ciclofaixa é muito importante. Então, eu acho que é um conjunto entre o que a gente pode fazer na cidade. Então, desde ciclofaixa, desde ter segurança, desde você ter espaço para andar de bicicleta, com as pessoas passando a utilizar esse modal e aí vendo que é seguro, vendo que não tem risco de ser assaltado, vendo que você vai chegar mais feliz, mais produtivo. Então, essas duas coisas andam muito juntas e acho que não é responsabilidade de um só, mas acho que os dois juntos ganham força. Essas são as principais diferenças da nossa mobilidade aqui no Brasil com a de países mais evoluídos na questão da bike, como, por exemplo, a Holanda, a Dinamarca, dois países que são exemplos ali das pessoas que utilizam esse modal com praticidade e há anos. Essa, para você, é a grande diferença, essas duas que você mencionou? Essas duas, e aí talvez eu colocaria uma terceira, que é o incentivo, né? Então, lá eles têm um grande incentivo até para você, né, pedalar mais. Então, vou te dar um exemplo que acontece na Irlanda, que acontece na Inglaterra. O que você pode fazer, em vez de você receber um vale-transporte, as empresas conseguem te dar um vale e uma bicicleta. Então, em vez de ela ficar te pagando transporte enquanto você trabalha, ela te dá um voucher, você compra a bicicleta e aí esse vira o pagamento do vale-transporte, inclusive, deles. Você passa a ter a bicicleta e ela vira o seu bem, né? Vira um item que você compra. Então, acho que esse é um grande motivo. Mas também lá tem uma coisa que facilita bastante, que é a questão da geografia. Se você pega a Holanda ou se você pega a Inglaterra, eles têm menos morros, digamos assim. Então, é uma forma de andar que é mais simples. Então, como a bicicleta lá é mais acessível o preço e você sofre menos no deslocamento, então passa a ser uma coisa muito óbvia, muito simples. A gente aqui tem um pouco mais de dificuldade, porque a bicicleta não é um item barato, né? Então, ela já tem um valor um pouco mais elevado. E, por outro lado, sim, a gente também tem uma topografia muito complicada, né? Não é plano em todo lugar. Então, muitas vezes tem subida, descida, e aí você tem medo. E aí as pessoas que não estão tão acostumadas a andar de bicicleta se sentem mais inseguras. E aí não tem muito o que fazer, porque é a prática que leva à perfeição nesse caso. Então, você precisa, acho que, um pouco de... É um pouco de incentivo, então, em infraestrutura, um pouco de incentivo para todo mundo poder comprar uma bicicleta, ter sua bicicleta. E, por outro lado, você ter locais onde você pedale seguro, tranquilo, sem medo de nada acontecer. E acho que aí a gente consegue caminhar bastante e consegue aumentar o volume de pessoas mudando o modal aí, normalmente, de transporte. Rafael, a gente está falando muito sobre compra, venda, a possibilidade de você ter bicicletas, mas nos últimos tempos apareceram oportunidades de negócio. A gente tem a bike com o aluguel de bicicletas bancados por empresas privadas. A gente teve a onda dos patins, que ainda patina um pouco, perdão com o trocadilho. Mas você acredita que esse é um mercado que ainda tem muito a crescer, principalmente agora com as pessoas olhando mais para o uso da bicicleta e da micromobilidade, como muita gente cita? Com certeza. Eu acho que é um mercado que ainda tem muito espaço, porque muita gente vai mudar o seu modal e muita gente vai, inclusive,
não como antes, ir todo dia para o escritório, você vai passar a ter mais dias em casa, você vai ter 2, 3 dias, 4 dias que você vai trabalhar, e aí você começa a se perguntar se vale a pena o custo do carro, o estresse do carro, esse deslocamento. Então, acho que tudo isso vai culminar e aí vai facilitar muito para coisas que estão aparecendo no mercado. Então, tem muita coisa legal, desde a Cibest, né, como a gente está falando, que é uma plataforma para compra e venda de bike, componente seminovo ou novo. Então, a gente abrangiu tudo isso. Até um estacionamento para quem não tem onde parar a bike, eles garantem o seguro da sua bike em lugares que não tem. A gente já viu lugares que agora tem chuveiro, então ele disponibiliza para você ir lá tomar um chuveiro, tomar um banho, né, em empresas onde não tem essa parte para você, né, chegar bem no trabalho quando você mora longe. Então eu acho que tem muito espaço, tem muita coisa sendo criada. O aluguel funcionou bem, a gente tem essas outras marcas que usam aí, que tem as suas estações, então você pega ela e aluga por um tempo o deslocamento. Você tem marcas que alugam por grandes períodos, como por exemplo 1 mês, 6 meses, 1 ano, e cada vez mais coisas estão surgindo, seguros só relacionados ao mundo da bike, marcas novas trazendo inovação. Então, com o aumento do número de pessoas no dia a dia, você passa a ter um mercado muito mais interessante para quem quer inovar e para quem quer fazer as coisas. Rafael, quando a gente fala sobre andar de bike, claro que a gente imagina os impactos da mobilidade urbana no meio ambiente. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso, mas também aproveitasse para falar sobre o impacto que isso traz na saúde pública, porque você fazer as pessoas justamente caminharem, andarem de bicicleta, ou seja, terem uma mobilidade ativa, tem impacto de fato na saúde pública, não só no meio ambiente, certo? Claro. E aí são dois pontos, acho que muito legais da bicicleta, porque ao pedalar, né, de novo, a gente, apesar de no Brasil ser uma das maiores potências, digamos assim, do mundo das academias, então a gente é o segundo maior país do mundo, se eu não me engano, com o número de academias, né? E aí você vê as pessoas saindo um pouco só da história da academia, que foi uma... as pessoas vão bastante, usam bastante, e aí quando você sai um pouco disso e começa a ver as pessoas usando outras coisas, ou a bicicleta, ou a corrida, que já está puxando muitos atletas amadores, que a gente chama, você começa a ver onde nisso começa a impactar tanto o não usar o carro, e aí o quanto isso é bom, né, para o mundo, e também na sua saúde. Porque se você começa a fazer uma caminhada, depois você começa a correr, ou você começa a fazer um pequeno trecho de bicicleta, depois você anda um pouquinho mais, isso aí faz um bem danado para o mundo e para você, como sua saúde. E diretamente impacta aí, obviamente, a saúde pública, né? Porque é o resguardo final, digamos assim, de todas as pessoas ou de toda a população. Na pandemia, deu para observar uma característica muito clara, que as pessoas, quando começou a pandemia, todo mundo quis sua bicicleta e foi comprar sua bicicleta. E aí você comprou a primeira bicicleta que você tinha, ou que você foi numa loja e teve essa informação. E aí você rodava seus 5 quilômetros, seus 10 quilômetros, muito parecido com o que você fazia quando você era criança. E aí o que aconteceu foi, as pessoas viram que dá para ir um pouquinho mais, e aí passaram a fazer 20, e aí começaram a se deslocar mais pela cidade. E isso traz aquela sensação de liberdade, isso traz a sensação de dar para ser uma mobilidade mesmo. Você sente você, né, suado pós-exercício, você sente que o esforço não foi tão grande, porque você machuca muito menos do que a corrida, porque a corrida acaba pegando muito joelho, muito quadril, quem tem sobrepeso. Então, a bicicleta passou a ser esse caminho para você estar dentro do esporte, para você estar dentro de um nicho de pessoas que estão pedalando, que gostam, que querem a saúde como um bem. Então, isso aí, para nossa alegria, acho, né, e de todo mundo, é olhar e falar, tem mais gente pedalando, tem mais coisa acontecendo, e isso vai fazer só bem para o mundo e para a saúde das pessoas, e aí é muito legal estar fazendo parte desse momento e desse movimento. Rafael, quero agradecer demais a sua participação aqui conosco sobre esse papo super importante, falando sobre as bikes e sobre a mobilidade. Obrigado, Rafael. Imagina, conta com a gente, qualquer coisa que precisar. Valeu. O Estúdio News fica por aqui. Eu conversei com Rafael Papa, fundador da Cemesh, e Marcel Martim, coordenador do Portfólio de Transportes no ICS
e também coordenador executivo da Plataforma Nacional de Mobilidade Elétrica. Você já pode acompanhar essa entrevista lá no nosso podcast, também no nosso canal do YouTube. Lembrando que nosso podcast está disponível tanto no Spotify quanto no Deezer e também pelo Play Plus. Continue conosco em todas as plataformas. Semana que vem tem mais. Até lá!